brava. Hoje ela vai descansar, hein? Deixar ela descansando hoje. Hoje nós vamos com o brabo. Dá pra ter feito isso aqui, ó. Sozinho, ó. Salve, salve, rapaziada. Deixa eu colocar o cinto aqui, mano. Vocês brigam comigo, né? Eu sou Adilson Santos, mano. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Galera, é o seguinte, no vídeo de hoje, mano, como vocês viram aí, o carro tá na gasolina, tá saindo fumaça ainda. Por que será? Por causa do frio? Deve ser, né? Não entendo muito nisso, mas deve ser. Rapaziada, como vocês viram no título do vídeo aí hoje, mano, vou mostrar um pouco pra vocês aí sobre o meu serviço, mano. Sobre os armadores de ferragem. Como agora tá cedo, agora 7h10 da manhã, a gente tô indo lá pro meu serviço. Eu trabalho daqui, dá 20 km daqui de Londrina, de Biporã, cidadinha de Biporã. Então, rapaziada, sem muita enrolação, mano, vamos partir pra lá. Sei que nós ficamos breve, mano. Esse dia agora mesmo já bateu uma média de 1.015 inscritos. E a nossa meta agora é chegar a 240 mil horas. Então esse vídeo, se ficar grande, mano, assiste até o final que você vai estar fortalecendo a gente, beleza? Deixa os comentários lá, deixa ideia de vídeos lá. Quero ver ideia de vídeos pra gente trollar minha esposa. Deixa umas ideias lá que eu tô com umas ideias meio loucas na cabeça. E eu vou lançar essas ideias, mano. Fica vendo? Segue o vídeo, é nóis. Hoje é o trampo. Hoje é dia de trampo hoje, hein? Partiu! Ó o DN, ó o MC DN na Panameira. Bravo, hein? Você é bravo, hein? Mais tarde a gente vai voltar embora estralando esse som, hein? Tô só vendo. Rapaziada, falei pra vocês que eu ia mostrar pra vocês um pouco da laje aqui. Mais ou menos do jeito que é, mano. É um pouco do meu serviço. Vou mostrar nesse canto aqui, ó. Ó, subindo um boi ali, ó. Boi, boi. Olha lá, olha. Ó, galera, ó. É mais ou menos isso aqui, mano, ó. O armador de ferragem, mano, eu acho que é um dos caras que mais sofre na obra, tá ligado? Se você trabalha com armador ou conhece algum armador, não pode perguntar, mano. Armador de ferragem é um dos caras que mais sofre na obra, mano. Porque não pode um negócio desse, mano. Olha pra você ver o tamanho dessa laje aqui. Ainda é pequena ainda, viu? No ver assim das outras assim, ó. Deixa eu virar a câmera aqui pra vocês. Como que é? Ainda eu acho que essa laje aqui é pequena ainda, tá ligado? Ó, essa viquina a gente acabou de amarrar ela. A gente amarra ela no lugar, mano. Porque ela é muito larga e passa dentro de outras vigas, tá ligado? Mano, serviço de armador é... Ave Maria, o serviço em caba da sem vergonha. Olha aí. Essa vigona brava, amarrada no lugar. Porque passa por baixo aqui, ó, tá ligado? Isso que é assim. Chegar no brother nosso ali, ó. E aí, nego, aquele salve, nego. E aí, rapaziada? Olha lá. Deixa o like. Ô, tô na hora do meu café, parceiro. Vem atrapalhar eu não. Segura. Deixa eu me dar um comentário lá. Não, segura certinho, tô filmando, filma nós. Vai de lá e filma nós. Tá com medo, né? Pra nós. Ah, pega, vai aparecer sua mão aqui não? Pega certo, rapaz. Hã? Pega que nem homem. Cinegrafista da porra. Eu, cinegrafista. Você edita ele? Hã? Você corta ele? Aí, acabou já o horário do café? Parceiro, pega uns araminhos ali pra nós. Ó, que é o posto do elevador. Vai, cansei. Serviço armador é o serviço brabo. Da hora eu acho que é um dos piores, mano. Ó, aquela viga que tá no alto lá. Essa daqui, ó. Essa aqui já tá no chão já. Os mano tomando um cafezinho. Dando um descanso. E nós filmando. A alturinha que a gente tá, ó. Uma beiradinha aqui, mas tô de cinto. Como eu disse pra você, eu trabalho na cidade de Biporã. Essa aqui é a cidade de Biporã. Mano, tá numa altura aqui que dá 6 lajes. Vai subir mais umas 10 pra cima ainda. Vai ficar, acho que mais ou menos a altura daquele prédio ali, ó. A gente vai ficar. Bagulho louco, né, mano? Segue o vídeo. Isso aí, rapaziada!
rapaziada, esse aí foi um videozinho mostrando um pouco do trampo aí. Vamos chegar no carro ali, já a gente vai embora. Hoje nós para 4h30, os caras subindo. Os caras parou ali, ó, os morcegos. Os caras ficam doidos comigo, cara. Segue nós aí, já nós volta já. Já nós vai embora, na graça de Deus. E vamos tocar aquele somzão hoje no Corsair, mano. Vamos estralar o som metendo 12. Traiaramos do caralho. Segue. Aí, ó. Mais uma etapinha do pente. Subimos aquele ferro ali, né? Cansado, hein? Começando a sortar os paninhos aqui, ó. Dispositivo. Zero bala. Partiu pro Corsinha agora. Agora é a hora do sonzeiro, né, mano? Sextou, chegou sexta-feira. Uhul! Sei, mano, você viu que o meu trampo aí, mano? Meu trampo é doído, hein? Vamos curtir um sonzinho agora aqui, ó. Vou cortar até no começo aqui pra vocês curtirem. Tô quase chegando em casa aqui, tá ligado? Dá um grauzinho? Se joga sem medo e vem pro meu mundo. Que vamos de MCWM agora, hein? Música apaixonada, hein? cê tá querendo enganar quem? Dizendo por aí que tá de boa. Mudou de fase, tá em outra. Oh, para de fazer charminho, que a concorrência tá de olho. Pra me perder tá bem fácil. Eu sou pra tudo, é pra mim. Para de vacilar com teu mocinho. Quadradão, tocar essa aqui pela última vez aí. Prego na chinela, mano. Prego na chinela, rolê na favela, sonhando em ter uma nave daquelas. E no frevo tocando, os graves tralando, e na contenção a bandida mais bela. Mas quem imaginou que esse pivete ia até de boca na favela? Só andava descalço, correndo atrás de pipa. Não tinha sensação melhor que essa. Tocava o fervor, olha só. O mundo acabou, a lava veias na beira da fonte. Emoções e adrenalina, era só pra fugir da rotina. O barraco era de madeira, mas sempre sonhando em casa na piscina. E quantas vezes vi, coroa chorar. Toda endividada, sem dinheiro pra pagar. E agora eu quero um mundo igual, todo mundo quer dinheiro, mansão, oi carro e muita mulher. Minha família vem, no porta material. E meu carrinho de rolê, mania BMW. Bico desacredita e ri na minha cara. Fala que é ruim, mas tá tocando em todas as quebradas. Fala que é ruim, mas tá tocando em todas as quebradas. Então, rapaziada, você gostou desse vídeo aí, mano? Vocês entenderam um pouco aí do meu serviço aí. Eu não sei se eu soube explicar certinho pra vocês como que é, como que não é. Mas espero que vocês tenham entendido. Eu ia de ferragem, o bagulho é louco, o bagulho é tenso, tá ligado? Mas é nós voando no Corsair, curtindo aquele hip hop, mano. Essa música é na chinela aí do MC CN, nossa, essa música toca o coração de qualquer um, mano. Mano, se você gostou do vídeo, deixa aquele like. Não se esquece de se inscrever no canal, fortalecer nós. Primeiro link da descrição aqui, canal do parceiro meu Etunico, mano. Bora lá. Inscreve lá, vim pelo Adil Santos, vamos fazer ele bater 1K igual a gente bateu, mano. Ele ajudou a gente pra caramba. Então, se eu tô fazendo isso é pra ajudar, mano. É igual eu sempre falo, mano. Eu posso estar com 100 mil inscritos, 1 milhão de inscritos, cara. A pessoa me ajudou, eu vou ajudar a pessoa, mano. Eu não vou cobrar nada, não. É nóis voando. Redes sociais, tudo aqui embaixo aqui. Valeu. Fui. Vamos dar aquele grauzinho no som. Onde o sol nascia, onde a pipa estancava, voltam de madeira.
House sem piscina, house improvisado. Cresci um moleque